Fala galera, seguimos aqui, segundo dia dessa segunda edição topíssima da Bet Expo. O evento tá top, tá incrível e você não veio, perdeu muita coisa incrível e a chance de conhecer o conteúdo que esse cara trouxe aqui pra feira, hein? Galera, esse daqui é o Marcelo da Mancala Games, né? Mancala Gaming. Mancala Gaming, né? E que honra, Marcelo, de verdade, receber você aqui no canal e seja muito bem-vindo. O prazer é meu, realmente. Pra gente que está entrando no mercado brasileiro, a gente já está há bastante tempo, só que agora a gente está crescendo bastante. Então, fico muito feliz da gente poder estar apresentando isso para todo o seu público. Tamo junto, mestre. Agora, primeiramente, como é que está sendo para você fazer parte aqui dessa segunda edição da Bet Expo? Eu tive o ano passado no Sigma aqui também, já estava na empresa. E esse ano também. Desde o ano passado para cá, a gente está crescendo muito. Eu vejo que o evento cresceu também bastante do ano passado para cá. Parece que o público desse ano foi maior do que o do ano passado. E para negócio é sempre bom. Esse evento que tem aqui no Brasil, em São Paulo, é um dos melhores que tem para a gente fazer novos negócios e continuar tratando das parcerias que a gente já tem. Que sensacional. Agora a galera de casa está se perguntando o que, que é a Mancala Gaming. A Mancala Gaming é um provedor de jogos de cassino online. Então nós temos um foco maior em slot games, que são aqui no Brasil conhecidos como aqueles caça-níqueis, né? Antigo caça-níquel, mas hoje o público já conhece como slot, a maioria já conhece como slot. Mas a gente também tem alguns jogos que não são slot, são jogos instantâneos, Crash Games, a gente tem um jogo de Minas, Plinko, um jogo Bierhalla, é como se fosse uma Minas, mas ele é por estágio, mas o nosso foco maior são slot games. Que sensacional, mestre. Agora, de onde que surgiu a ideia de montarem a Mancala, né? E como que funciona a plataforma de vocês? A nossa empresa ela é baseada na República Tcheca, né? Na cidade de Praga. Os fundadores da empresa eles têm uma experiência muito grande já, principalmente na parte de operação, dos operadores. Então, quando a empresa foi criada, o principal foco não foi apenas fazer jogos visualmente bonitos e matematicamente bons para os cassinos e para os jogadores, mas também o principal foco nosso hoje são desenvolver ferramentas de bônus, né, e gatilhos que os operadores, né, os sites de aposta, eles consigam utilizar para fazer qualquer tipo de campanha de marketing que eles querem. Então, se o operador quiser fazer uma campanha de captação, de retenção, de reativação, qualquer tipo de campanha ele consegue fazer. Utilizando nossas ferramentas, eles misturam os gatilhos com os bônus, eles conseguem fazer, por exemplo, campanhas de cashback, a gente tem torneios. Então, é só usar a imaginação que a gente consegue fazer. Dar free spin para os jogadores, basicamente, qualquer tipo de campanha de marketing, utilizando as ferramentas, a gente combinando elas, a gente consegue fazer. Para o operador é muito bom. Caraca, olha que sensacional, tá vendo? Galera, às vezes o pessoal fica tipo, vocês ganham o quê fazendo negócio desse? Falando, ganhamos nada. Só que na verdade a gente ganha muita coisa, que é a questão do conhecimento, né? Que é melhor do que qualquer quantia em dinheiro, né? Realmente esse conhecimento é muito importante pra gente poder saber como que tá funcionando, porque existem diversas plataformas, né? Até de vocês tem a questão dos slots, de Minas, tem a galera que tipo é a questão de resultado de jogos, a galera que é de escalação do time, né? A galera que é do bingo, que já é a questão do cassino. Então, olha quanta coisa realmente. E o bacana é que vocês estão oferecendo outras ferramentas, outros modos também, para que outras plataformas consigam, vamos colocar dessa forma, agradar e até mesmo segurar aquele cliente que às vezes está um pouquinho insatisfeito por algum detalhe, alguma coisinha que não entendeu, eles conseguem realmente, através da ferramenta de vocês, reter esse cliente, né? Exatamente. Nenhum jogador vai querer jogar um jogo onde ele só perde. Ele tem que ganhar. Então, a gente tem que dar essas ferramentas. E principalmente para o operador, ele tem essas opções de reativar um usuário que de repente está parado por algum motivo, ou até mesmo beneficiar jogadores que são jogadores, vamos dizer assim, VIPs, aqueles jogadores que são mais, como a gente diz, mais frequentes, que jogam mais, então pode dar uma bonificação. A gente tem, por exemplo, a opção de fazer uma campanha somente para os jogadores VIPs. Não precisa, todas as campanhas que a gente configura na nossa plataforma não precisam ser para todos os jogadores. Pode ser para um público segmentado, entendeu? E tipo, isso é vantajoso, né? Porque qualquer jogador
quando o cara ele tem fidelidade naquela plataforma, ele quer ter um benefício também, né? Se ele quer, ele, às vezes ele vai brigar por e falar, cara, e aí? Tô há tanto tempo com vocês e nada, vocês estão me tratando como um jogador novato, né? Exatamente. Então a gente tem essas ferramentas, tanto para o jogador que é aquele que é fiel, como muitas vezes para aquele que de repente fez um cadastro, mas aí não fez o saque, não fez o depósito, e a operação quer que aquele cara venha para conhecer os jogos e conhecer a plataforma. Então, de repente, você pode dar uns giros grátis para que o jogador conheça o produto, né? Ele não vai pagar nada e ele vai estar conhecendo o produto, ver como é que funciona. Eu acho que isso é a melhor coisa. Acho que todas as plataformas realmente deveriam ter isso, para que realmente o cara possa olhar e falar, cara, gostei, é aqui que eu vou ficar. E não, tipo, às vezes, como a gente já falou, às vezes os caras entram numa fase, sei lá, de desespero e acaba saindo jogando em qualquer coisa sem entender. Né? Tipo, ah, eu vou jogar um Blackjack, mas eu não sei o que é o Blackjack, eu nunca vi esse jogo. Como é que eu vou apostar uma grana que seja um real? Mas como é que eu vou apostar um real num jogo que eu não tenho noção de como funciona? Ah, eu entendo de futebol, mas eu vou apostar no vôlei. Não, pera aí. Calma aí, meu irmão. Você entende de futebol, mas tá apostando no vôlei? Não faz sentido realmente. Né? Então, cara, experimenta a plataforma primeiro. Olha realmente onde você se sente confortável, pra depois não sair jogando a culpa também nas plataformas. Né? Que o cara vai lá e faz a cagada dele. Fala, não, que os caras me roubaram, fizeram, aconteceram. Quando não foi bem isso que aconteceu, né? É, exatamente. É, o jogador, ele tem que também saber como cada jogo funciona, né? Ele tem que saber como cada jogo funciona. Ele tem que saber as regras. Todos os jogos, todos os provedores de jogos, existe ali um ícone de informação que o jogador consegue clicar e ver as regras. Então ele consegue ver as linhas que pagam, como é que paga, se paga cruzado, se paga linha reta, quantas linhas tem o jogo, quais são os multiplicadores. Até para ele não ter dúvida na hora de saber se ele ganhou ou não ganhou, quais são os multiplicadores. Então isso é recomendado, que o jogador ele se informe, né, das regras de cada jogo. Cada jogo tem regra diferente, né? Cada jogo tem linhas de pagamento diferentes, tem símbolos diferentes. Mas assim, eu sei que muitos jogadores ele só quer jogar, não quer ler, não quer ter o trabalho, ele pode. Mas assim, o ideal é que ele se intere de como cada jogo funciona, né? É importante ler para depois não sair fazendo cagada. Exatamente. E jogar a culpa nesse cara. Falar, ah, vocês me roubaram, que eu fui enganado. Negativo. Você leu? Ah, não, não li, mas aqui está escrito que você leu. Você foi lá e colocou na caixinha. Eu li e concordo. Para nós, você leu e concordou. Então, não tem muito o que argumentar, né, meu irmão? Ajuda a gente, né, cara? Mas, Marcelo, de verdade, é uma honra poder estar aqui, poder mostrar um pouco mais da empresa de vocês. Sei que a gente poderia falar sobre muitos assuntos aqui também, mas a galera tá aqui esperando para poder fazer negócio. Tá muito bom para negócio essa feira. É, tô até com a cara de cansado, porque é uma reunião atrás da outra. É até difícil a gente parar, né, para conversar. A gente teve até que adiar uma hoje, vez aqui. Porque eu acho que é a quarta vez que eu volto aqui hoje para a gente conseguir fazer a entrevista. Não, mas a gente sempre vai dar um jeito de encaixar, né? Mas a gente tem que misturar os dois, né? Apresentar e também fazer negócio. Mas, mestre, de verdade, é uma honra poder estar aqui conhecendo um pouco mais o trabalho de vocês. Que Deus continue abençoando a empresa, todos os parceiros que fazem parte disso. Que Deus abençoe vocês. O que precisar, a JN Televisão está de portas abertas, viu? Não, eu que agradeço a oportunidade de apresentar a nossa empresa. Deus abençoe seu trabalho. E eu acho que é muito importante, justamente para que o pessoal que te assiste saiba como funciona o cassino, o online, né? Como as regras, saber jogar. Acho que isso é o mais importante que você está fazendo. Porque não adianta só a pessoa jogar. Você tem que jogar, é o tal do jogo consciente, jogo, né? Consciente. Tem que ter consciência do que você está fazendo. Não dá para sair apostando, achando que... não dá para a gente acreditar em tudo que se fala por aí, né? Isso é entretenimento, não é investimento. A verdade é essa. Sim, mas... Ah, passa para a galera poder seguir as redes sociais. Se tiver site, pode passar também. Tanto no LinkedIn como no Instagram. É só digitar Mancala Gaming que vai aparecer a nossa empresa lá. Então, galera, sigam a Mancala. Prestem atenção no que vocês estão fazendo. É chato ler aquele... Que, você olhar, abrir lá e tem mais de 50 páginas falando das regras do bagulho. Não, é chato. Uma página. É uma melhor página. Ainda, ó. É uma página. Simplificou. É uma página. Lê. Faz consciente. Procura realmente alguma coisa que você se identifica, que você conhece. Talvez você não saiba das regras, como a gente, como brasileiro, gosta de adaptar as paradas, mas você sabe a mecânica do jogo. Uma
Isso já ajuda. Uma dica. Tem jogos que são mais simples, com menos linhas, com menos multiplicadores. Se você não conhece os slot games, comece jogando os mais simples. À medida que você começar a conhecer, aí você joga os que tem multiplicadores, que tem mais linhas, mais formas de pagamento, né? Que tem compra de bônus. Mas o ideal é assim, marreco novo não dá mergulho fundo, não é isso? Se você está começando, vai no mais fácil. Depois você vai para aqueles que pagam mais e que tem mais ferramentas, vamos dizer assim, dentro do jogo, né? Dicas de uma pessoa que não quer que você venha à falência, não quer que você fique passando fome. Exatamente. Por conta do jogo que você foi responsável. Tá dando dicas valiosíssimas. Peguem e apliquem, galera. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!